Bora começar? Bora! Vem, amor, vamos ensinar eles a dançar o passinho. Presta atenção. Depois vai a gente naquele lá que a gente sabe. Agora, amor, tudo pra lá, porque eu só sei fazer pra lá. Calma. Bora! Eu vou falar quando for pra começar. Agora, amor. É pra lá, amor. Pra ser conectado. E aí, assim, ó. Tô cozinhando carne pros gatinhos pra deixar tudo pronto depois. Tá vendo? E ainda a gente vai dar aula. Porque, assim, eu estou de férias de apenas um dos meus empregos. Então, eu aproveito qualquer tempo livre para eu conseguir fazer outras atividades, sejam elas de casa ou profissionais, inclusive dar aula para vocês. Eu sempre falo e torno a repetir que as músicas eletrônicas, principalmente essas mais antigas, elas são ótimas para aprender inglês, pelo fato de que o refrão e as frases em si da música, eles não são difíceis, eles são repetitivos e são músicas que não enjoam, sabe, de ouvir. Então, por isso que eu sou uma defensora hoje da EDM, tá? Electronic Dance Music. Sou uma defensora para você que gosta de aprender inglês, mas que às vezes está um pouco cansado das músicas atuais e gosta dessas músicas mais antigas. Summer Electro Hits é a sua praia, vai nessa. E o David Guetta, ele tem ótimas músicas, assim como o Avicii, tá? O Avicii também é um outro que tem ótimas músicas, todas nessa pegada EDM, que são boas músicas para aprender inglês. E quando eu digo boas músicas, eu tenho 2 destaques aqui sobre isso, mas uma das coisas que eu abordo nesses destaques é a ausência, por exemplo, de conteúdo explícito, tá? E aí você imagina o que seria conteúdo explícito, tá? Justamente para que o tipo de conteúdo que você estuda não seja contaminado, sabe? A gente já vive num mundo, né, que muita coisa explícita tá na nossa cara. A gente não precisa estudar coisas explícitas também. E essa música, assim como outras do EDM, elas são músicas que trazem reflexões. Então elas vão falar muitas vezes de perdas pessoais, de términos de relacionamento, perda, enfim, de uma pessoa querida, situações muitas vezes tristes que a pessoa tá passando e a gente tá lá. Entendeu? Então é por isso que a gente precisa, obviamente, conhecer a tradução da música e conhecer o que tá por trás da música. E nesse caso aqui, essa música que parece ser super uau, ela vai falar sobre término de relacionamento. With no further ado, let's get started. Ou seja, bora começar, tá? Sem mais delongas, bora começar. O nome dessa música é Love's Gone, do David Guetta, tá? E a gente vai começar já abordando o primeiro trecho no próximo. Então ele vai começar falando What are we supposed to do? Essa frase tem várias coisas interessantes. A primeira delas é que tem um som intruso aí, que é usado para conectar a palavra what na palavra are, tá? A gente vai usar o R para fazer isso. Então vai ficar What are we supposed to do? Então, presta atenção, não quer dizer que tá errado você falar what are. Eu estou falando que na música ele vai falar water, para ficar mais conectado, ok? Então ele vai começar falando what are we supposed to do? Essa frase tem várias coisas interessantes. A primeira delas é que tem um som intruso aí, que é usado para conectar a palavra what na palavra are, tá? A gente vai usar o R para fazer isso. Então vai ficar What are we supposed to do? Então, presta atenção, não quer dizer que tá errado você falar what are. Eu estou falando que na música ele vai falar water, para ficar mais conectado, ok? E outra coisa interessante sobre essa frase é que tem aquela expressãozinha supposed to, né? Então a gente não fala supposed to, como o som do D, ó.
e o som de T, são muito parecidos, um desses sons acaba sendo anulado. Então é por isso que a gente fala supposed to, supposed to. Então uma coisa que é supposed to é uma coisa que deveria ser, tem uma certa expectativa em relação a algo que deveria ser, que deveria acontecer. Então a tradução completa dessa frase fica: o que nós deveríamos fazer. What are we supposed to do? Tem uma outra expressãozinha parecida na pronúncia, para não dizer igual, que é used to, que é costumava, né? Então, por exemplo, I was used to eat lots of candy. Ou seja, eu era acostumada a comer muito doce. I was used to. Então, used to é costumava, ok? Então, tem a mesma lógica de pronúncia que supposed to. Dando sequência, na segunda frase ele vai falar assim: After all, we've been through. After all, we've been through. Eu sempre dou a dica desse TH e o R ainda por cima, né? Que eu sei que é complicado esse fonema. Mas eu sempre dou a dica do sopa. Pega a palavra sopa e fala sopa, sopa, sopa. E aí você transfere esse som do para o TH. Só que aqui você vai pegar o THR ainda por cima. Então você vai falar through, through. After all we've been through. Só corrigindo a frase anterior, que é after all that we've been through. Ou seja, depois de tudo que nós passamos. Veja só, essa expressão been through, né? Ela quer dizer que você passou por maus bocados, tá? Pode ser uma perda na família, pode ser um relacionamento, pode ser qualquer situação que seja difícil. Então, quando eu falo, por exemplo, assim, I've been through a lot, por exemplo, I've been through a lot, ou simplesmente I've been through, quer dizer que eu estive num período complicado na minha vida, seja num relacionamento, seja com um amigo, seja qualquer tipo de situação, mas que foi difícil. When everything, eu junto o N de when com E de everything. Então, when everything that felt so right, when everything that felt so right is wrong. Se eu não estou enganada. Então, quando tudo que parecia ser certo, na verdade está errado. E se você está gostando até agora de tudo que você viu, saiba que eu tenho um programa de assinatura chamado Inglês com Música Express, que tem aulas curtas e dinâmicas de 20 a 40 minutos, que todas elas eu vou, igual aqui, frase a frase, falando da pronúncia, explicando onde você pode usar aquele tipo de expressão, aquele tipo de gíria, aquele tipo de frase na sua vida. E ao final de cada aula tem um quiz, tá? É bem acessível e o link está na bio. Procure por Inglês com Música Express, que eu te espero lá. E continuando, now that love is gone, now that love is gone. Ou seja, agora que o amor se foi, se acabou. Uma coisa que foi gone, uma coisa que foi, já era, tá? Porém, todavia, contudo, temos exceção. Temos, por exemplo, o gone, né, ele é o past participle do verbo go. Ok, beleza, tudo bem, tudo tranquilo. Então, assim, na maioria das vezes, quando você vê a palavra gone, é porque foi e não volta mais. Se um relacionamento, um amor é gone, não volta mais, tá? Não tem ponto de volta. Porém, quando a gente usa no present perfect, vamos dizer o seguinte: eu tô aqui contigo, você veio aqui na minha casa, a gente vai assistir um filme, alguma coisa assim, e a gente esqueceu de comprar pipoca, tá? E aí você foi comprar pipoca, tá? Você foi no mercadinho ali do lado, você foi comprar pipoca. E aí chegou uma outra amiga minha aqui perguntando de você, falou, nossa, cadê o fulano? Aí eu falo assim, fulana ou fulano foi ali no mercadinho comprar pipoca. Então eu vou falar assim, he has gone, ou she has gone, ou she's gone, he's gone to the grocery store to buy popcorn, for example. She's gone to the grocery store to buy popcorn. Ou seja, não é que você foi e nunca mais vai voltar. É que no contexto do present perfect, em que não importa quando você foi, só importa que você saiu rapidinho, você já vai voltar. Nesse contexto único, a gente vai usar o gone. Por quê? Se eu falo que você has been,
He's been to the grocery store, quer dizer que você foi e voltou, só que você não foi e voltou, você tá lá ainda, mas você vai voltar. Vou te dar um outro exemplo. Let's suppose que você tá indo morar em London. Não vai voltar nunca mais, acabou Terra Brasilis pra você. Então, you're not coming back, tá? Vai lá pra sempre. Eu vou falar, por exemplo, fulano, Paul, Joanna, has gone to England, has gone to London. Ou seja, você vai e não volta mais, tá? Agora, o meu caso, Amanda Pedroso, tá? Meu caso, I've been to England, I've been to London. Ou seja, quer dizer que eu fui e eu voltei. Entendeu? Deu pra entender? Então, essa é uma informação adicional à story anterior. Então, o gone, sim, é aquilo. Foi, não volta nunca mais. Porém, tem exceção da story anterior. Deu pra entender? Seguindo. Então, there's nothing left to prove. There's nothing left to prove. Veja que left termina em T e to começa em T. Então, eu junto essas duas consoantes para ficar mais conectada a minha fala. There's nothing left to prove. Left to prove. Tá? Então, não há mais nada a provar. Sabe aquela festa que você fala assim, gente, não tem nada aqui. Você fala, there's nothing here. Tem nada aqui. I'm gonna leave. I'm gonna leave. Vou embora. Tá? Então, there's nothing. Vou dar um outro exemplo ainda nesse sentido de não tem. Você vai entender. Aí imagina o seguinte. Sabe aquela pessoa que tá vivendo a vida dela e o povo insiste em criticar? Fala, gente, mas não tem nada errado com ele, não tem nada errado com ela. There's nothing wrong with him. There's nothing wrong with her. Oh, with her. Não tem nada errado. There's nothing wrong with her. There's nothing wrong with it. Né? Vamos dizer que é um documento, você tá analisando. Ah, gente, não tem nada de errado aqui. There's nothing wrong with it. With it. Ok? E aí no trecho seguinte, né, ele vai falar assim, can't find the reason, can't find, veja que eu falo can't, né, can't find the reason to keep holding on, ou seja, eu não consigo achar um motivo, uma razão para continuar segurando, me mantendo aqui nesse relacionamento. Tem inclusive uma música da Avril Lavigne chamada Keep Holding On, ou seja, continue aguentando, continue firme aqui. E aqui é o contrário, né, porque ele quer vazar. Então, Hold On, tem também uma outra música, EDM, que é World, Hold On. Vou colocar aqui pra vocês. Também mais uma música aí pra você aprender o phrasal verb Hold On. E aí, hoje, eu lancei um post aqui também, falando do modal can, né, nas músicas. Então, essa aqui que a gente tá aprendendo hoje é mais uma que você pode aí usar pra aprender can e can't. E aí ele fala, né, o fatídico refrão. Now that the love is gone, love is gone. Ou seja, agora que o amor se acabou, se foi. To do, after all that we've been through. Now that the love is gone, no use to deny this simple truth. Now that the love is gone, the simple truth. Find a reason to keep holding on. Love is gone.